Não está entre as penas previstas na nossa legislação perder o direito à saúde ou ser exposto a doenças. Quando uma pessoa comete um crime e é privada de liberdade, ela continua tendo direito à proteção do Estado e ao atendimento médico, assim como a outros direitos fundamentais. Mas no Brasil, a terceira maior população de presos do mundo encontra uma sentença a mais dentro dos presídios superlotados. A alta mortalidade por doenças respiratórias e infecciosas, como a tuberculose, por exemplo. E esse ambiente não poderia ser mais propício para a disseminação do novo coronavírus. A pandemia chega atingindo em cheio as fragilidades do sistema de saúde prisional. Segundo um levantamento da agência pública, com informações do Ministério da Saúde, 4 em cada 10 presídios brasileiros não possuem consultórios médicos. 48% não tem farmácia e 81% não contam sequer com sala de lavagem e descontaminação. Será que fechar as portas para as visitas de familiares e até mesmo de advogados é a solução para evitar a entrada da Covid-19 no sistema prisional? Que outras medidas foram tomadas até aqui? Qual é o panorama encontrado hoje nos presídios em meio à pandemia? É o que a gente vai buscar saber no Sala de Convidados de hoje. E ele se contaminou lá dentro, eu não sei como. Não só ele, mas mais 3 incubados no mesmo estado que ele, gravíssimo. Quando a gente trata da questão da superpopulação carcerária, a gente está falando em redução de todo e qualquer serviço que é prestado naquela unidade. Estão tudo abandonado. Os presos são salvos. Quando vê um vírus desse, ele não quer saber se aquelas pessoas cometeram crime ou se não cometeram. Ele se dissemina. Conversando comigo hoje pela internet sobre coronavírus no sistema prisional, Eliene Maria Vieira, do movimento Mães de Manguinhos. Alexandra Sanches, médica pneumologista e pesquisadora do Departamento de Endemias da Escola Nacional de Saúde Pública Sérgio Arouca, Fiocruz. E Luciana Simas, consultora da ONU no programa Justiça Presente do Conselho Nacional de Justiça. E a sua participação é muito importante. Eu recebo as suas perguntas e comentários aqui ao longo do programa e compartilho com as nossas convidadas. Manda pelo WhatsApp 021-997018122, pelas redes sociais do Canal Saúde ou pelo 0800-701-8122. A ligação é gratuita. Qual é a atual situação dos presídios e que desafios a mais a pandemia impõe a quem está privado de liberdade? Atrás das grades, presos que cumprem suas penas, pagam por seus crimes ou aguardam o julgamento. Nos presídios brasileiros, faltam profissionais de saúde, itens de higiene, agentes penitenciários. Sobram conflitos de todos os tipos. O Brasil ocupa o 3º lugar no ranking de países com maior número de pessoas presas no mundo. Pessoas transformadas em números de processo, amontoadas pelas celas. Nós aumentamos a população carcerária no Brasil 9 vezes no decorrer de 30 anos. O que nós não nos recusamos a enxergar é que o aprisionamento, embora necessário, não reduz a criminalidade. De acordo com dados do Ministério da Justiça e Segurança Pública, o sistema carcerário brasileiro tem aproximadamente 748 mil presos, para cerca de 442 mil vagas. Quase 30% da população carcerária nacional está presa sem condenação. Mais de 50% dos presos estão nas penitenciárias devido a crimes como extorsão, roubo, furto de uma carteira, emissão de um cheque sem fundo ou comércio ilegal de drogas. A superlotação nos presídios brasileiros é uma realidade que envolve e compromete toda a estrutura do sistema. Algumas unidades acomodam 3 vezes mais detentos do que a estrutura permite. Tudo que envolve o sistema prisional, quando a gente trata da questão da superlotação, da superpopulação carcerária, a gente está falando em redução de todo e qualquer serviço que é prestado naquela unidade. Aquelas unidades foram mal preparadas, digamos assim, para atender aquele número X de pessoas. Então não é uma questão só de espaço, é uma questão de rede de esgoto,
É uma questão de água, é uma questão de insumos básicos como camas, colchões, material de limpeza, estrutura de visitação. O ambiente acaba sendo propício para a proliferação de doenças como sarampo e tuberculose. De acordo com a Defensoria Pública do Rio de Janeiro, só em penitenciárias fluminenses, 90% das mortes são causadas por doenças, a maior parte delas respiratórias. Diante desse cenário, com a chegada da pandemia do novo coronavírus no Brasil, o sistema carcerário brasileiro se tornou um terreno fértil para a disseminação do vírus. Recomendações para prevenção que envolvem cuidados simples de higiene, como lavar as mãos com água e sabão e manter o ambiente higienizado, são quase impossíveis de serem cumpridas. Em muitas unidades, até mesmo a água tem que ser racionada. Essa água é armazenada em latões, em garrafas PET, em que é uma mesma água que a pessoa utiliza para tomar banho, para beber, para cozinhar, para fazer as necessidades, para limpar a cela. É tudo a mesma água que cai duas ou três vezes ao dia e que é armazenada por essas pessoas. Então, esse ambiente insalubre, esse ambiente em que você não tem sequer uma disponibilidade de água corrente, digamos assim, em que essa água ela é racionada, isso também é um fator que possibilita a disseminação do vírus nas unidades prisionais. Desde o começo da quarentena, as visitas de familiares e advogados foram suspensas. Em alguns casos, o contato tem sido feito por videoconferência. Com o isolamento social e a proibição de visitas, um outro resultado. Itens de higiene, roupas e alimentos deixaram de ser entregues nas unidades. Nós conversamos com alguns parentes de detentos que afirmaram que nas penitenciárias só existe uma enfermaria. A maior preocupação é com os presos idosos e portadores de doenças que fazem parte do grupo de risco, além de gestantes e mães com crianças. A Associação de Amigos e Familiares de Presos, a AMPARÁ, enviou um depoimento para nossa equipe. Em meio à pandemia, conseguir uma informação sobre um parente preso também ficou mais difícil. Para a associação, a forma como o novo coronavírus está sendo enfrentado nas penitenciárias é precária. E não se pode fechar os olhos para os direitos humanos. E a gente teve óbitos também aqui em São Paulo, que só foi comunicada à família que ele entrou em óbito. Então a gente sabe que esses lugares, eles vão sempre dificultar a informação a esses familiares. Então a gente nunca vai saber o que está acontecendo. Para o defensor público, não tem como barrar a entrada do vírus nas unidades prisionais, já que pessoas continuam sendo presas. E as medidas de contenção e isolamento não são 100% efetivas. Além disso, existe o contato dos presos com os funcionários. Você tem um número grande de profissionais que atuam nas unidades prisionais afastados, diagnosticados com o coronavírus, com o Covid. Já tivemos óbitos no Rio de Janeiro de pessoas da Secretaria de Administração Penitenciária e essas pessoas são claramente vetores de disseminação da doença. Segundo pesquisadores da Fundação Oswaldo Cruz, estima-se que cada infectado transmita o vírus para duas ou três pessoas. Mas dentro de um presídio, o vírus pode agir de uma forma muito mais grave. Uma pessoa infectada pode transmitir o novo coronavírus para até 10 pessoas. Quando vê um vírus desse, ele não quer saber se aquelas pessoas cometeram crimes ou se não cometeram. Ele se dissemina. Como é que você pega uma cela em que cabe 10 e você tem 25 pessoas e o vírus entra lá dentro? Como é que você vai impedir que ele se dissemine? Alexandra, Luciana, Eliene, muito obrigada pela presença de vocês virtualmente com a gente aqui nesse momento para discutir esse assunto tão importante. Eu começo com você, Eliene, que a partir de uma vivência familiar se engajou com o movimento de familiares e que nesse momento me parece essencial, né? Eu quero que você traga para a gente qual é a realidade que você percebe nesse momento e, mais do que nunca, a importância de se lutar pelos direitos das pessoas que estão presas ou são detentas nesse sistema, né? Bom dia a todos. Obrigado por a oportunidade de falar como familiar, já que muitas vezes as vozes, né, dos familiares são negadas, as grandes mídias não estão, não se importam
com as famílias, muito pelo contrário, elas criminalizam essas famílias, né? Dentro do sistema, infelizmente, a gente não tem notícias dos parentes, né? As pessoas, a gente não consegue notícias porque a SEAP não passa nenhuma informação. As informações que a gente consegue obter é pelos canais de denúncia ou pelo próprio mecanismo. A gente recebe algumas denúncias de familiares através da Frente Estadual pelo Desencarceramento, que também é um movimento social que eu também faço parte. E para a gente que é familiar, ficar sem notícia é torturador, é devastador. O meu filho hoje ele não está mais, né, no sistema, ele está privado em prisão domiciliar, ele está de tornozeleira. Mas eu tenho companheiras de luta, amigas, que ainda têm, né, os filhos, os parentes, os esposos, alguém da família dentro. E é um horror, porque não se tem informação, não se tem notícias. E alguns deles são grupos de risco, né? O sistema prisional do Rio de Janeiro hoje, como já foi falado, ele está superlotado. E uma das doenças que se mantém no presídio até hoje, né, que não foi erradicada, é a tuberculose. Tem um grande índice de tuberculose lá dentro. E o filho de uma das minhas companheiras de luta, que é a Fátima Pinho, ele é portador da tuberculose. Que é um agravante para o coronavírus, né? Que é um agravante sério para coronavírus, né? Sim, sim. Ele foi tentado o HC para ele, mas foi negado. E assim como a situação do filho da Desculpa, Fátima... Deixa eu só dizer aqui o que é HC para quem está totalmente alheio a esse universo. Sim. Habeas corpus, ou seja, um pedido para, de repente, cumprir a prisão domiciliar, não é isso, Eliane? Isso. Seria uma prisão domiciliar por conta da condição dele estar, né, com tuberculose, ele ser portador da tuberculose. E tuberculose essa que ele adquiriu dentro do sistema. Quando ele adentrou no sistema, ele não tinha nenhuma condição de respiratória, né, nenhuma infecção respiratória, nada disso. A partir do momento que ele passa a ser privado de liberdade, ele adquire a tuberculose dentro da unidade que ele estava. E com isso, ele passa a ser fazer parte do grupo de risco, né? A Fátima, ela não tem contato nenhum com o filho dela, porque as visitas estão canceladas, não tem como fazer, né, esse contato. E eu compartilho com ela da dor, do desespero de não ter notícias do filho, né? Eu vou te interromper um pouquinho, Eliane, para poder trazer a Luciana e a Alexandra para a conversa, até porque você está trazendo uma série de assuntos que eu acho importante a gente pontuar ao longo do programa, como, por exemplo, a questão do habeas corpus, nas situações em que isso for possível, a questão das doenças que estão dentro do sistema. Então, só para a gente não perder nenhuma dessas questões importantíssimas, deixa eu trazer aqui a Alexandra. Alexandra, você, junto com outros pesquisadores na ENSP, formulou um artigo que traz um panorama nesse momento do sistema carcerário no Brasil. Eu queria que você falasse brevemente sobre ele. São números que impressionam, são urgências que estão, como a própria Eliane trouxe, muito pouco visadas socialmente, né? Qual é o panorama, como você resumiria hoje a problemática do sistema carcerário com a pandemia? Eu acho que a situação do sistema penitenciário hoje, a gente pode dizer que é muito grave, porque a gente já tinha um sistema de saúde muito frágil, né? Na verdade, a Política Nacional de Saúde do Sistema Penitenciário, que previa que os municípios assumissem a saúde das pessoas presas no seu território, ela tem uma implantação muito baixa, baixíssima. Aqui no Rio de Janeiro, a gente tem apenas um município, que é o de São Gonçalo, que assumiu, de fato, a saúde. Então, a gente já tinha um sistema frágil, que ao longo dos anos vem havendo uma desarticulação das equipes de saúde, né? Dos profissionais de saúde que se aposentam, enfim. Então, a Covid chega no momento em que se precisa muito de profissionais de saúde, precisa muito da estrutura de saúde intra e extramuros, e nada disso está funcionando, né? Como a Eliane falou, a situação da tuberculose é grave. A gente sabe que, antes da pandemia, a chance de morrer de tuberculose, um preso morrer de tuberculose, é de 8 a 9 vezes maior do que uma pessoa morrer de tuberculose na rua, mostrando a gravidade dessa situação, não só da frequência da doença, mas como da desassistência para essa doença, com uma falta de acesso ao diagnóstico e tratamento. E a Covid tem essa preocupação muito grande, porque a gente sabe que as condições
ambientais são muito ruins. A gente sabe que pouca coisa foi feita para melhorar essa condição ambiental. Ou, na verdade, estruturalmente, nada foi feito. Na questão da diminuição da superpopulação, foi muito pouco aqui no Rio de Janeiro. Para se ter uma ideia, no Brasil inteiro, que o CNJ alega, diz, né, que contabiliza que 35 mil presos foram soltos em 748 mil. E a gente pensa, a princípio, 35 mil pessoas, poxa, foi muito. Mas isso não representa nada se a gente considera que a gente tem 300 mil, um déficit de vagas superior a 300 mil vagas. Então, 35 não é quase nada, né? Então, a gente não consegue controlar com essas medidas preconizadas de distanciamento, lavagem de mãos, já foi falado aí no filme, muito bem falado. Então, precisa que se tenha um sistema de saúde muito afiado, muito treinado e com protocolos muito bem definidos para saber o que fazer, como isolar, como detectar precocemente a pessoa que possa estar contaminada. Peraí, deixa eu te segurar também. Deixa eu segurar vocês aí, porque realmente o tema são tantas urgências, né, Luciana? Que a gente realmente precisa trazer, Luciana, todos esses aspectos, e eu acho que todos eles são prioritários, né? Isso que é o mais complicado quando a gente está lidando com a questão da saúde no sistema carcerário. Agora, é um sistema que deveria ser muito controlado. A questão da saúde, você tem um universo ali que deveria ter uma facilidade de controle de alguma forma, até, por exemplo, para o tratamento de questões como da tuberculose. E aí, quando a gente fala de subnotificação, fora do sistema, isso tem sido um grande problema, não só no Brasil, em vários países do mundo. Dentro do sistema, como é que está esse controle da pandemia, Luciana? Como é que a gente pode avaliar a questão da notificação e realmente do controle da percepção real da dimensão que a pandemia toma dentro do sistema carcerário brasileiro? Bom, gente, em primeiro lugar, é um prazer estar aqui, né, com essas pessoas que eu admiro, as duas que me antecederam, tanto a Alexandra quanto a Eliene. Eu estendo meu bom dia a toda a equipe do Canal Saúde, parabenizo a sala de convidados por trazer essa temática de uma maneira responsável, uma temática que é bastante complexa, né? A gente já, nesses primeiros minutos do programa, a gente já viu como tem uma série de aspectos importantes que devem ser considerados, e a Covid-19 realmente ela expõe uma série de desigualdades que a gente já estava visualizando antes, mas isso vem à tona, principalmente nas instituições totais, tal como as prisões, né? Então, como muito bem colocado na reportagem inicial do programa, realmente a possibilidade de contaminação, ela chega a ser muito maior, tendo em vista as condições de insalubridade, a falta de garantia, inclusive, de água para essas pessoas, né? E reafirmando aqui que realmente essas pessoas estão condenadas ou não, inclusive grande, assim, há uma parte considerável que são presos provisórios, que não tiveram sequer nenhum tipo de julgamento, né? Os presos provisórios ainda não tiveram nenhuma sentença com relação ao seu delito, e mesmo assim lhes é negado direitos fundamentais, né? Direitos básicos como direito à saúde. E aí entra nessa discussão da subnotificação, porque há uma nota técnica conjunta do Conselho Nacional de Justiça com o Conselho Nacional do Ministério Público, que aponta exatamente para a leitura dos dados que se tem hoje com relação à contaminação de Covid no sistema penitenciário, ela tem que ser feita de uma maneira bastante cuidadosa, porque o número de testes disponibilizados para a população prisional ainda é muito baixo. Então, não se tem realmente um diagnóstico concreto, real, do que está acontecendo da pandemia no sistema, né? Então, eu fico aqui à disposição para esses debates dessa manhã, né? Já devolvo a palavra para as minhas companheiras aí de mesa, mas eu realmente fico muito feliz da gente estar discutindo isso aqui no Canal Saúde e por uma equipe que prima pela responsabilidade no debate jornalístico. Então, vamos trazer essa questão aí do desencarceramento nesse momento, porque eu acho que é uma questão que tem muito preconceito por parte de uma grande
uma grande proporção da sociedade. Agora, Eliene trabalha como auxiliar de pesquisa no ISER, né? Eu queria que você trouxesse, Eliene, como é que você, assim, do ponto de vista do familiar, como é que você avalia essa proposta? Porque, geralmente, quando isso chega na grande mídia, chega como? Vamos desencarcerar sem olhar cada caso, não importa a gravidade do crime cometido, vamos ter um monte de bandidos, como se fala muito nos grandes veículos de comunicação, quando, na verdade, existe toda uma tramitação muito delicada desse processo, né? Queria que você explicasse um pouquinho como é que isso funciona e o que, que dá garantias para a sociedade que isso não significa que esse detento ou esse preso vá deixar de estar cumprindo a sua pena, né? A primeira coisa que a gente tem que fazer é desconstruir essa coisa do grande bandido. Na verdade, o sistema prisional está superlotado de garotos e garotas que são oriundos de favelas, que são os povos que são criminalizados e marginalizados pela essa política pública que não lhes atende, por essa parte da sociedade que não quer perder os seus privilégios. Isso tem que ser colocado às claras. Grande bandido, para mim, são os políticos que roubam da saúde e têm um verdadeiro genocídio dentro dos hospitais. Esses bandidos não estão encarcerados, esses que deveriam estar presos. Os varejistas das favelas e os garotos que cometem pequenos furtos não são grandes bandidos. Maior prova disso é que o sistema prisional está superlotado. Se prisão resolvesse alguma coisa, a gente não estaria no terceiro maior população carcerária do mundo. Prisão nunca resolveu nada. Sabe quando a gente vai resolver as coisas? Quando a gente tiver políticas públicas em pró da sociedade que é da sociedade da favela, não da sociedade classista, fascista, de Copacabana, Leblon, esse povo que tem dinheiro, a classe média. A gente precisa de políticas públicas que nos atendam, a gente precisa de escola, a gente precisa de saúde, a gente precisa de creche para as crianças, porque a partir do momento que você impede que esse ser de direito, tenha uma boa educação, seja sujeito de direito, que entenda os seus direitos, você está tirando dele a possibilidade de ter oportunidade. E como é que você faz? O que você faz depois disso? Você criminaliza ele. Você tira a educação e criminaliza. Então, para mim, os grandes bandidos, na verdade, são os políticos que roubam da educação e roubam da saúde. Os grandes políticos são esses que, em vez de investir em saneamento básico, em moradia, em coisas impróprias, para a população da favela, eles simplesmente roubam esse dinheiro. A prova disso é esses hospitais aí que já deveriam estar prontos e, na verdade, não sei se tem algum pronto já para funcionar. E quando estão os que estão prontos, não estão com todo o equipamento pronto. Existe roubadeira até quando tem a questão do Covid. Eu escuto muito falar que o auxílio emergencial, muita gente que está pegando não precisa. Muita gente empresário que não precisa de verdade está pegando e tirando do povo que realmente precisa, que são os moradores da favela e os moradores de rua, as pessoas em situação de rua. Sim, isso, né? É a base. Mas é muito mais fácil criminalizar. É a base de toda essa discussão, né? Para a gente poder entender por que os presídios estão tão superlotados e a solução, isso. A resolução, quando o preso sai, não muda muita coisa na vida dele, muitas vezes não tem uma reincidência por falta até de oportunidade. Luciana, eu vou trazer para você essa questão sobre a recomendação 62 de 2020, que preconiza aí realmente o cumprimento de uma demanda de prisão domiciliar nesse momento, até por uma questão de direito fundamental. Quando que é orientada a possibilidade de um preso ou de um detento passar para uma prisão domiciliar? Na verdade, complementando, né, o que a Eliene já coloca, realmente é muito importante. Às vezes as pessoas comentam, fazem comentários irresponsáveis sobre o sistema penitenciário sem ter conhecimento de causa, assim, sem ter conhecimento da matéria. E é muito importante que as pessoas se debrucem sobre os dados que nós temos do perfil penitenciário hoje, né? Então, a gente sabe que a maioria que está dentro dos presídios é uma população pobre, realmente que não teve acesso a políticas públicas, e geralmente, a princípio, acusadas de delitos que não tenham violência. Então, somado ainda a um grande percentual de presos provisórios, você tem aí uma gama de casos que podem ser avaliados no sentido de responsabilizar essas pessoas por supostas práticas, mas não necessariamente nessas condições de indignas dentro do sistema penitenciário. Então, por isso, o Conselho Nacional de Justiça editou a Recomendação 62, que foi confirmada na semana passada com a Recomendação 68, e no sentido de reafirmar que a prisão ela é
excepcionalmente a última opção para coibir algum tipo de violência dessas pessoas, né? Então, nesse sentido, é estimulada a possibilidade de prisão domiciliar. Veja, não se está, como alguns colocam, vamos abrir as prisões e pronto, e acabou, e vai todo mundo sair. A proposta não necessariamente é essa. É a análise dos casos, mas no sentido de responsabilizar em condições de dignidade. Porque não se pode imaginar o sistema prisional, o sistema penal de uma maneira mais ampla, sem condições mínimas para aquelas pessoas permanecerem. Se o Estado, que é responsável por garantir o direito à saúde dessas pessoas, não consegue prover com dignidade, ele tem que adotar algumas outras medidas que permitam a garantia da saúde desses indivíduos. Daí o estímulo à prisão domiciliar, à aplicação de prisões preventivas de maneira excepcional. É como se fosse a última possibilidade. Existem outras medidas já previstas há muitos anos pelo próprio Código de Processo Penal que permitem a responsabilização dessas pessoas, que nós chamamos até de medidas cautelares, que permitiria a possibilidade dessas pessoas serem responsabilizadas, mas não estando no sistema prisional. E elas seguem cumprindo a pena, né? Elas não deixam, elas não estão livres dessa pena. É importante dizer. Agora, só para encerrar esse bloco, Alexandra... Não, mais do que a pena, deixa eu só complementar, desculpa. Imagina. É porque elas vão cumprir, acompanhar o processo, porque muitas não têm sequer pena, o que é mais perverso ainda. É verdade. Porque boa elas correção. Podem ser, por exemplo, acometidas de doenças, como foi já colocado aqui. Não passaram nem pela primeira sentença, né, Luciana? Importante lembrar disso. Na verdade, você viola um princípio fundamental da Constituição, que é a presunção de inocência. Exatamente. Então, se você tem que trabalhar com a presunção de inocência, com a prisão como última forma, você não pode colocar já essas pessoas numa condição tão indigna. Com certeza, excelente correção, até porque, me parece, me corrija se eu estiver enganada, cerca de 30% da população carcerária sequer passou pela primeira condenação. E aí, rapidamente, Alexandra, só para a gente concluir esse bloco, eu tenho pouquíssimo tempo, eu queria que você falasse sobre essa questão da falta de profissionais e estrutura médica dentro do sistema carcerário, porque é medonha, né? Realmente falta muito isso dentro do sistema. Isso é um processo que não é novo, que vem se instalando há alguns anos. 2007 com a política, 2004, né, com a política nacional de saúde do sistema, com o plano nacional de saúde no sistema penitenciário, que previa já a entrada de equipes de saúde de fora das secretarias estadual e municipal de saúde, que nunca foi efetivado. Em 2014 ele foi substituído pela política nacional, que aí prevê mais claramente a municipalização, quer dizer, a verdadeira e real inclusão no SUS, com equipes que vêm dos municípios para atender intramuros e fazer o link para fora, para atendimento de maior complexidade, inclusive internações e UTIs, né? E com esse processo que não se instala nunca, nós temos um grande problema, que foi a desarticulação das equipes que existiam nas próprias administrações penitenciárias. Não se faz mais concurso, não se tem mais equipe de saúde e também não entram equipes de fora, né? Então, a situação agora, nós temos esse grande problema. E agora com o Covid, essa situação se agravou ainda mais, porque muitos desses profissionais são antigos e estão nos grupos de risco, né? Ou por idade ou por comorbidade, né? Muitos hipertensos, diabéticos, que foram afastados também por conta de uma resolução. Então, a atenção ficou ainda mais frágil. Ao mesmo tempo que ela fica mais frágil intramuros, as secretarias estaduais e municipais também não entram, não incluem essa população no seu plano de contingência, não definem profissionais emergencialmente, não definem insumos. A questão da baixa notificação, ela é uma baixa notificação porque é uma baixa detecção. Se você for ver a nível do país, menos de 1,5% dos presos foram testados para a Covid. Menos de 1,5%, né? E os dados que se tem estão subinformados porque se insiste em só considerar casos, os casos confirmados laboratorialmente. Você mesmo falou... Desculpa, por favor. Só conclui então, por favor, perdão.
Eu preciso chamar o intervalo, mas conclui, por favor. Tá. Então, se 30% das prisões do país não tem equipes de saúde e só 1% de pessoas foram testadas, então a gente tem realmente uma não só uma subnotificação, mas uma subdetecção, que é uma situação relativamente cômoda, né, quando a gente considera que são os gestores os responsáveis pela saúde daquelas pessoas. Se você não tem dados, você não tem casos. Se você não tem casos, você não tem problema. E você não tem estratégia para resolver. Então, essa questão da invisibilidade... Aí eu estava aqui até aqui pensando que no segundo bloco a gente passa para uma visualização de possibilidades futuras, mas me parece que o nó é muito complexo, né? Eu preciso interromper um pouquinho, a gente vai continuar conversando sobre isso, o que, que se pode, por onde se começa a pensar em soluções para essa problemática num momento como esse. É bem complicado, né, gente? No próximo bloco, a privação da liberdade e do direito a visitas. O isolamento é um muro a mais no cumprimento da pena. Não sai daí, o intervalo é rapidinho. O Sala de Convidados está de volta conversando sobre o coronavírus no sistema prisional. Conversam comigo pela internet, Eliane Maria Vieira, do movimento Mães de Manguinhos, Alexandra Sanches, médica pneumologista e pesquisadora do Departamento de Endemias da Escola Nacional de Saúde Pública Sérgio Aroca da Fiocruz, e Luciana Simas, consultora da ONU no programa Justiça Presente do Conselho Nacional de Justiça. E ainda dá tempo de você participar dessa conversa, tá em casa? Aproveita para mandar seus comentários para a gente. Eu recebo e compartilho com as nossas convidadas. Envie pelo WhatsApp 021-997018122, pelas redes sociais do Canal Saúde ou pelo 0800-701-8122. A ligação é gratuita. O isolamento para quem já está privado da convivência com a família... E a falta de informações para quem está do outro lado dos muros. Até onde vai a sentença imposta pela pandemia para quem está preso hoje no Brasil? Meu marido está com Covid-19, ele está entubado, sedado, estado gravíssimo. O quadro dele é o mesmo desde o dia que ele foi internado. Desde o início da quarentena, com a proibição das visitas aos presídios, familiares seguem em busca de notícias. Ninguém tem certeza do que acontece ou mesmo do número de casos da Covid-19 dentro do sistema carcerário. E ele se contaminou lá dentro, eu não sei como, mas ele está com Covid-19, não só ele, mas mais três entubados no mesmo estado que ele, gravíssimo. Carla diz que fez muitas denúncias até conseguir saber o estado de saúde do marido. E eu exigi que elas tinham que falar, porque isso era uma missão de informação, né, isso era crime. E que ela tinha que passar algum tipo de informação. Aí ela falou que ele estava ainda na enfermaria, em observação, e que só tinha uma enfermeira, né, na unidade para atender mais de 800 presos, fora os funcionários. A preocupação dela é porque ele já teve tuberculose e perdeu uma parte do pulmão esquerdo. O colega dele de cela deu positivo, ele está precisando de oxigenação, e teve que fazer no meu esposo, né? Então ele está lá ainda, mas ele está assim, muito preocupado, ele está com aquela angústia, né? Então eles preferiram deixar ele na enfermaria. Já para essa mulher que prefere não se identificar, a informação só veio depois que o resultado deu positivo e o marido estava na UTI. Ela teve que entrar na justiça para conseguir ter acesso ao boletim médico diário. Na luta contra o tempo, ela passa o dia aguardando a ligação da assistente social. E ela se comprometeu em todos os dias ligar a ação do boletim médico, e ela tem feito isso todos os dias. Mas hoje passou mais de 2 horas do horário e ainda ela não ligou, ainda estou aguardando ela ligar. Uma preocupação compartilhada por quem está em isolamento social, com os filhos e sempre à espera de notícias. Não só se preocupa com os nossos maridos, tem os funcionários, todos eles têm família para criar, né? A família espera que eles saiam da onde trabalham bem, não contaminado. E não está acontecendo isso, tá? Eles estão abandonados como eles, como funcionários. Estão tudo abandonado, os presos e funcionários. Com o marido entubado e com pouco acesso à informação, a aflição só aumenta com o passar das horas. Eu estou desesperado. Eu não sei. Estou com medo, a gente fica com medo, porque
eu imaginei assim, o último lugar do mundo em que as pessoas teriam contato com esse vírus seria um presídio, por causa do isolamento, né? Isolados total mesmo. E acabou, eu estou desesperado, em frangalhos. Temos aqui a boa notícia de que o marido da pessoa que nos deu o depoimento já saiu da intubação, já progrediu um pouquinho no tratamento. Que bom, que boa notícia que a gente recebe agora. Bom, gente, a gente vê aí uma situação realmente grave, né, de falta de acesso. E aí eu tenho aqui algumas perguntas da audiência e queria trazer para vocês para a gente começar esse bloco. A Angelina pergunta aqui do Rio de Janeiro para a Luciana via WhatsApp. Ela fala da Recomendação 62 e pergunta se essas medidas que podem ser adotadas por meio dessa recomendação demonstrariam resultado significativo na prevenção da Covid-19. Acredito que dentro do sistema carcerário, né, que ela fala. Luciana, de que forma efetiva realmente a resolução, essa recomendação poderia trazer esse tipo de resultado positivo? Bom, eu agradeço aí a pergunta da Angelina, né? E a recomendação 62, ela foi inclusive caracterizada como uma boa prática do Brasil pelas Nações Unidas, ela foi indicada para outros países nesse sentido de enfrentamento à pandemia dentro das prisões. O Conselho Nacional de Justiça fez um cálculo com base nas informações disponibilizadas pelo DEPEN no monitoramento eletrônico, que a possibilidade, a taxa de possibilidade, aí seria 5 vezes maior de contaminação dentro do sistema do que fora. Então, a adoção de medidas da Recomendação 62, ela incide em duas linhas, né? Primeira, no sentido de diminuir a população carcerária. Então, se você tem uma atenção maior para esses casos, principalmente da população que está em situação ainda de risco ainda maior, com uma atenção maior às possibilidades de adoção de medidas desencarceradoras, alivia o sistema. E quando a gente fala aliviar o sistema, é melhorar as condições, inclusive, de trabalho dos agentes penitenciários, dos profissionais de saúde que também estão nas unidades. Isso tudo facilitaria. Mas, para além disso, para as pessoas que ainda permanecerem no sistema, devem ser adotadas também medidas sanitárias adequadas. Então, na verdade, a construção dessas medidas, elas são em conjunto, né? Então, acho que no final do bloco passado, você levanta uma questão da gente pensar possibilidades para o futuro, né? E eu acho que é fundamental a gente pensar o porquê da pena, né? O porquê da prisão. Acho que a Covid, esse debate hoje aqui, ele nos aponta para isso, né? Assim, por que encarceramos uma grande população pobre, preta, que não teve acesso a algumas políticas e mantemos esse ciclo, né? Que alternativas a gente pode estar pensando para garantir a construção realmente, como a Constituição prevê, de uma sociedade verdadeiramente justa e solidária, né? É isso que eu trago para a gente também estar refletindo, né? Ótima reflexão, Alexandra. Existe uma questão que é super importante a gente pensar também, que o nosso país é um país continental e que a gestão da questão carcerária no Brasil também tem aspectos regionais, né, de gestão de municípios e estados, principalmente. Agora, isso diferencia com certeza a forma como esse momento está sendo vivenciado em alguma medida e também nos faz refletir sobre como é que essa gestão regional pode lidar com uma coisa que é nacional, que é isso que a Luciana estava trazendo, quanto aos motivos que levam ao encarceramento, a uma visão de que o encarceramento resolve a questão da criminalidade. Queria que você comentasse esses dois aspectos. Nesse ponto eu concordo com a Luciana, que é claro, né, que o encarceramento em si não resolve o problema da criminalidade, pelas razões que ela já apontou e pela inatividade das pessoas presas, pela falta de opção para as pessoas que estão presas, né? Hoje as pessoas estão simplesmente depositadas numa prisão, elas não recebem nenhum tipo de apoio que poderiam, enfim, a tão falada ressocialização, né? A gente sabe que a prisão hoje não faz não ressocializa ninguém, né? Muito pelo contrário. Em relação
a diversidade do país, né, a gente está vendo mesmo na população geral, né, o que está acontecendo, né, alguns municípios, algumas localidades têm uma carga de doença menor. Nós temos um exemplo que eu estou gostando de citar, porque é a tal luz no fim do túnel, né? Não é uma coisa maravilhosa, mas é o que a gente tem, digamos assim, de mais de ponta, o que está sendo feito mais na linha correta, né? Que é o exemplo do sistema penitenciário do Distrito Federal, que me parece estar andando numa linha de efetiva municipalização, com a integração dos serviços intra e extramuros e com a integração principalmente das políticas. No momento que se começou a testar as pessoas fora dos presídios, se começou a testar também dentro dos presídios a partir do surgimento de alguns casos. Então, eles testam, testando e protegendo, isolando aquelas pessoas e protegendo os grupos de risco. Então, eles têm o número de casos, que é o maior número de casos do país, o que não é ruim, é bom. Eles têm porque estão detectando o que existe em outros lugares e não são detectados. Testam, então, né? Eles estão testando e por isso estão verificando. Eles estão testando, estão tratando e estão evitando o óbito. Então, eles têm 800, 900 casos detectados e muitos internados no hospital público, junto no mesmo hospital que os agentes penitenciários que também adoeceram estão internados. Isso é uma coisa muito positiva, porque isso é a direção que tem que ser seguida, né? Uma construção conjunta entre a saúde, a administração penitenciária, os órgãos de justiça, né? Que todos trabalham nesse sentido de oferecer a mesma assistência que é oferecida fora, intramuros, com os mesmos recursos. Então, eles têm a teste. E com isso, você diminui a mortalidade, você não evita a transmissão, ou evita muito pouco a transmissão, porque as condições também são ruins intramuros. Mas você trata aqueles que adoeceram, você protege aqueles grupos de risco das condições deles superarem a doença e o óbito lá é um ou duas pessoas só. Eliene, então, eu queria trazer para você uma coisa bem básica, porque quem não convive nesse universo tem muita dificuldade, talvez, de imaginar qual é a importância de um dia de visita. E na primeira e na segunda matéria a gente viu ali o quanto faz falta alguns insumos que a família leva, que sabe que aquele indivíduo precisa, ainda mais nesse momento. Então, eu queria que você falasse um pouquinho da importância de um dia de visita no sistema carcerário. Primeiro tem que falar que quem sustenta a pessoa dentro do sistema é o familiar. Já se foi falado em várias e várias e várias reportagens que a comida que entra dentro do sistema, ela é completamente azeda. Então, a visita para a pessoa que está privada é extremamente necessária. Quando meu filho estava privado, que eu visitava meu filho, eu levava desde sabonete a arroz e feijão cozido. Né? Era carne, era creme dental, era cueca, era meia. O sistema prisional ele não dá nada para o preso, ele não proporciona nada para o preso. Então, quem mantém o preso dentro das unidades é o familiar. Maior prova disso é a quantidade de pessoas que tem uma fila de visita. Então, você imagina se é o familiar que mantém minimamente a pessoa dentro do sistema, imagine ele sem visita, como é que essa pessoa deve tá vivendo lá dentro. A comida não melhorou, com certeza, né? E uma outra coisa que eu gostaria de pontuar é que foi proibido a visita por conta da contaminação do Covid. Mas o funcionário continua indo e voltando para casa. E ele é portador do vírus. Então, ele mesmo pode levar esse vírus lá para dentro. E até onde eu sei, não tem EPI para os funcionários. E se tem, é pouquíssimo. Então, para que você vai privar uma pessoa de ter uma visita se o vírus continua entrando e saindo através das pessoas que trabalham lá dentro? É pensar a visita como algo fundamental, né? Uma atividade isso. Elementar e fundamental para a sobrevivência desse sistema, né? Até porque não é só o familiar, é o advogado também, e aí a gente entra numa seara jurídica, o acesso ao seu advogado é uma prerrogativa desse preso, desse detento. Agora, Luciana, teve também a discussão essa semana, se não me engano, você me corrija, do contato por videoconferência, de audiências por videoconferências, e me parece que isso também é muito polêmico. Eu queria que você trouxesse um pouquinho isso com comentários da Alexandra também. Eu queria também pontuar, já que grande parte do público que nos assiste
da saúde, né? A gente costuma também fazer essa associação com a ideia das iniquidades em saúde. Na verdade, a pessoa, quando está presa, é produzido aí um mal injusto e evitável que, se a gente conseguisse trabalhar de uma maneira diferente, isso seria contornado, teria trabalhado de uma outra maneira. Então, é muito importante a gente conseguir associar também, perceber essas determinações do processo de saúde e doença dentro do sistema penitenciário. E eu sei que o nosso tempo está bastante corrido, mas só para também pontuar, que eu acho que é muito importante, principalmente para as pessoas que não estão muito acostumadas com esse debate, que o Supremo Tribunal Federal, ele já se posicionou no sentido de reconhecer que as prisões representam um estado de coisas inconstitucional. Ou seja, é tamanha a barbárie, né, que o próprio Supremo Tribunal Federal já identificou que a situação exige medidas urgentes. E há uma série de teses também já consolidadas do Supremo no sentido de que é responsabilidade do Estado a garantia do direito à saúde para essas pessoas. Então, a pergunta que você coloca diz respeito muito também à porta de entrada desse sistema, né, que hoje a gente, a princípio, ela é feita pelas audiências de custódia que estão suspensas em função também da uma proposta da Recomendação 62 nesse período da pandemia, né? Agora, se pensa como que vai ser esse retorno das audiências de custódia, né, por videoconferência ou não. E o que se levanta é que a videoconferência, em algumas situações, ela vai inibir os objetivos principais da própria audiência de custódia, no sentido de se deparar presencialmente, tanto o Ministério Público, quanto os magistrados, quanto os seus defensores, para uma série de circunstâncias importantes naquele contexto, né, da audiência de custódia. Enfim, são alguns argumentos que são levantados e aí a Alexandra e a Eliane podem problematizar melhor também. Vou levar para elas, mas antes eu queria trazer uma participação aqui que eu achei interessante e importante para o nosso debate. A Paula Jardim, do programa Justiça Presente, do Conselho Nacional de Justiça, faz uma observação. A taxa de pessoas que voltaram a ser presas após deixarem os presídios em razão da pandemia do novo coronavírus é inferior a 2,5%, segundo amostras iniciais obtidas pelo Conselho Nacional de Justiça, em diferentes unidades da federação. Entre março e maio, 32.500 pessoas receberam uma forma alternativa de cumprimento da pena, como regime domiciliar e monitoração eletrônica, o que representa cerca de 4% da população prisional do país. Os dados sobre a reentrada dos liberados pela pandemia foi realizado em Alagoas, Ceará, Minas Gerais, Rio Grande do Sul, que tiveram taxas de 0,2%, 1,82%, 2,2% e 1,1%, respectivamente. São dados bem interessantes, né, Alexandra? É muito interessante. Isso aí é uma coisa que, para a opinião pública, isso deve ser bem difundido, porque muitas vezes há esse discurso de que uma pessoa, dá um exemplo, né, que nem sempre é verdadeiro, uma pessoa que saiu, cometeu um crime, né, para tentar, enfim, inviabilizar essa saída, dizendo que seria uma coisa ruim, que na verdade não é, o índice é baixo. Mas voltando à questão das audiências de custódia, eu acho um ponto muito importante. Acho que eu tive uma falha na internet da Alexandra. Desculpa, sua internet falhou um pouquinho para a gente. Você estava falando da taxa de custódia, Alexandra. Retoma daí para mim, por favor. Então, eu acho que o momento da audiência de custódia é um momento muito importante para o preso. Na vida dele, uma coisa que vai definir alguma coisa ali importante naquele momento. E é um momento que a gente sabe que ele está psicologicamente abalado, ele está com medo, ele está acuado, está num ambiente e com pessoas que ele não conhece, que vão julgá-lo, que vão, né, vão tomar uma decisão a respeito dele. E a gente, nós que estamos habituados com essa história de vídeo, live, já nos intimida um pouco, né? A gente já não tem todas as sensações que a gente gostaria de ter, a gente não vê a reação de todas as pessoas. Eu acho que essa audiência de custódia por videoconferência, o grande problema dela é que ela desumaniza a audiência de custódia. Você perde todas essas impressões e sensações que umas pessoas, que um ator tem do outro. O preso, o próprio juiz do preso enquanto o outro fala. Enfim, tudo isso é perdido. Isso é uma coisa muito ruim. Isso eu acho que intimida muito o preso, isso de certa forma cerceia o direito de defesa dele, né?
E sem contar que ele vai estar num ambiente prisional, escoltado provavelmente por um guarda. Isso vai também inibi-lo um pouco de falar sobre um dos temas, que é um dos temas importantes na audiência de custódia, que é descrever o momento da prisão, né? Se ele foi agredido, se ele apanhou, se teve violência, isso tudo na presença de um guarda, de um local onde ele vai permanecer, eu acho que isso vai inibir bastante. Então, eu acho que isso descaracteriza muito e desumaniza muito, né? A gente, enfim, acha que há maneiras de se tornar o ambiente de realização da audiência de custódia é seguro em termos ambientais, né? Ou próximo disso, né? Com pequenas adaptações, né? Pode-se chegar a ambientes que vão ser benéficos não só para o Covid, mas para a tuberculose e para outras doenças de transmissão respiratória, que todos ali estão expostos, estiveram expostos todo esse tempo, sem mesmo se dar conta. Então, a gente tem que aproveitar esse momento do Covid e tornar esse ambiente da audiência de custódia um ambiente salubre, né? A gente está em cooperação aqui com a Defensoria Pública do Rio, tentando estudar um projeto com a UFRJ nesse sentido, né? Tanto para entrevista, né, do defensor público, como também, quem sabe, um pouco mais amplo nos ambientes da custódia, que é totalmente possível de fazer, não só para a Covid, como para tudo. Que, né? Bom que tem gente especializada pensando em tudo isso, né, Eliene? Me fala, você tem um comentário para fazer sobre isso aí que a gente trouxe, né? Sim, sobre a audiência de custódia por videoconferência. A gente tem uma... tortura não se vê pela TV, né? Então, eu gostaria só de citar um exemplo. Por exemplo, eu estou aqui na frente da câmera do meu celular apresentando para vocês, né? Sendo que, por exemplo, se eu tivesse seguranças aqui do meu lado, ou agentes de segurança ou policiais do meu lado, não tinha como ninguém ver. Se eu tivesse sofrido algum tipo de tortura, algum tipo de maus-tratos, não teria como ninguém ver. A princípio, o que você está vendo é uma pessoa que está na sua frente, aparentemente, fisicamente bem. Mas se fosse um caso de eu estar numa audiência de custódia, nesse exato momento, se eu tivesse sido agredida, se eu tivesse sido torturada, não teria como você ver, não teria como você perceber. Porque quando há uma prisão, principalmente quando essa prisão é ilegal, e um dos motivos de ter a audiência de custódia é para ver a legalidade da prisão, para ver se houve maus-tratos ou tortura. E a polícia, infelizmente, ela sabe bater. E ela sabe bater para não deixar marcas. Então, quando essa audiência de custódia ela é feita por videoconferência, nem o magistrado, nem o Ministério Público, tampouco o defensor, poderá verificar se essa pessoa está sendo coagida a prestar aquele depoimento ou se simplesmente ela sofreu algum tipo de tortura. Porque não é só tortura física, é tortura psicológica também. Se você faz um tipo de pergunta para mim, eu tendo um agente de segurança do meu lado, dependendo do que você me perguntar, eu não vou responder. Eu vou me manter calada. Agora, na presença de um juiz, na presença de um magistrado, sabendo que eu tenho todo o aparato da defensoria para me defender, eu poderei me explicar melhor e contar melhor o que aconteceu. E pela videoconferência isso não é possível. Então, por isso que a gente é contra as videoconferências nas audiências de custódia. Bom, nós estamos finalizando o programa, temos aí menos de 2 minutos, eu quero trazer uma fala de cada uma e queria trazer para vocês uma palestra que eu acompanhei uma vez de um defensor público e foi perguntado a ele se ele tivesse o poder de ter uma única ação para mudar a situação do sistema carcerário e que essa ação seria colocada em prática, que ação ele faria como proposta? E ele disse, eu colocaria uma urna em cada presídio. Porque todos os detentos que estão lá sem condenação não perderam seus direitos políticos, teriam o direito de eleger um político que pensasse nesse sistema, né? Queria trazer para vocês uma última palavra aí, rápida, para a gente encerrar o programa. Eu começo com a Alexandra. Eu agradeço o convite, fico feliz em ter participado, de dar um pouco de visibilidade a essa questão tão, tão escondida e tão menosprezada, né? Por todos, mesmo pela sociedade, mas principalmente pelos gestores e pela política em geral, pelas políticas públicas em geral, né? E eu acho que o Covid ele veio revelar, mostrar um pouco mais dessa situação, com a agudização dessa situação, ela se tornou mais evidente e quem sabe a gente consegue estruturar um pouco mais, mostrar a importância da PNASP
realmente efetivar a implantação da PNASP nas unidades prisionais, para que nas próximas situações graves se tenha uma estrutura melhor de saúde para enfrentar. Luciana? Eu agradeço novamente. Acredito que, inclusive, esses debates eles podem propiciar futuros debates, né? Acho que é um tema que a gente tem que estar sempre problematizando. Agora, eu fiquei pensando na sua pergunta, né, que foi feita para o defensor. Assim, se eu também pudesse ter uma ação hoje, que eu acho que seria muito importante, seria se eu pudesse colocar todos esses operadores do sistema, os juízes, os promotores, até os defensores, quem sabe até a opinião pública que nos assiste, no lugar daquelas pessoas que estão sendo acusadas. Se a gente pudesse, numa brincadeira simples, trocar a posição de onde a gente nasceu, de que bagagem sociocultural que a gente traz, das escolas, das oportunidades que a gente teve, e também ver o que aquelas outras pessoas estão passando ou passaram, e não fazer tantos julgamentos a partir de estereótipos, quem sabe a gente poderia realmente fazer programas, ou os nossos filhos fazerem outros programas numa realidade diferente, numa sociedade realmente fraterna, né, e que tenha esse mínimo de alteridade. É só isso, eu parabenizo aí a produção do programa. Obrigada. Eliene, não à toa deixo você para encerrar o programa, sua voz é muito importante nessa discussão. Agradecer, né, o convite, a oportunidade de falar por mim e pedir para que toda vez que tivesse uma discussão sobre isso, deixar que alguém fale por si e não falar pelas pessoas que passaram pelo sistema, porque as próprias pessoas que tiveram algum tipo de convívio no sistema, mesmo que seja como familiar. Outra coisa que eu queria deixar claro é que no Brasil não tem pena de morte, e graças a Deus que não tem pena de morte. Mas quando a gente fala em pena de morte mesmo, o Estado já decreta isso pro sistema prisional. Somos sujeitos de direitos e nossos direitos são violados o tempo todo. E se tem uma coisa que eu gostaria que fosse colocado, acompanhando aí a fala da Luciana, é que o próprio Estado fosse colocado no banco dos réus e que o próprio Estado vivenciasse tudo aquilo que as pessoas que estão dentro das unidades prisionais vivenciam. Toda a privação de direito, toda a privação de liberdade, toda a privação das coisas mais fundamentais da vida, que é a alimentação. Que os políticos, o judiciário, o Ministério Público, um dia comece daquela quentinha que é servida para essas pessoas. Acho que aí a gente já começaria a ter, no mínimo, alguma mudança. E deixar para as famílias que estão me assistindo que não se calem, que sejam a voz dos que estão privados, se rebelem, digam para esse governo que vocês não vão aceitar ser criminalizado pela sociedade que não responde por vocês, por essas políticas públicas que não são feitas para a gente. Quando vocês tiverem a oportunidade, vocês falem, questionem sim e denunciem. Entre nos canais de denúncia e denuncie toda essa corda de gente aí que só se apropria, né, das nossas falas, das nossas vidas e de tudo isso que acontece. Deixando claro que o sistema prisional está superlotado, porque muita gente lucra com isso e com certeza não são as pessoas que estão lá dentro. Acho que a gente deveria também passar um pente fino aí no que acontece dentro do sistema. Todas as cantinas, todos os diretores, a própria SEAP. Aí a gente ia ver para onde vai esse dinheiro que o Estado gasta, diz que gasta nas unidades, que na verdade não gasta com as pessoas que estão lá dentro. Eliene, muito obrigada pela sua fala, pela participação de cada uma de vocês. Infelizmente, já estourei aqui o tempo do programa, mas foi um prazer ouvi-las para a gente poder conhecer essa realidade. Essa conversa é muito importante. Muito obrigada. E obrigada a você que acompanhou a nossa conversa de hoje. Eu recebi aqui algumas perguntas mais gerais sobre o novo coronavírus e eu vou encaminhar para o Boletim Corona, que vai ao ar todos os dias de segunda a sexta, às 15 horas pelo YouTube e reprisa às 19h30 aqui no Canal Saúde. E se você quiser compartilhar esse programa, ele fica disponível no site do Canal Saúde. Se cuida, se puder, fique em casa e eu encontro você na próxima semana. Até lá!